conversar, porque depois de tanto tempo trabalhando, como foi para você essa decisão de parar? Na pandemia, você já teve um exemplo de como seria não trabalhar, né? Então, aquilo ali já foi uma motivação para você pensar, acho que eu vou começar a curtir minha vida e ter férias de 30 dias? Eu fiquei um ano e 4 meses em casa, né? Porque eu tinha mais de 60 anos, agora tenho bem mais de 60 anos. Ele não tem pinta disso, meu. As pessoas de adamantina, não sei o que faz, que olha. E aí eu comecei a olhar e falei, mas até quando eu vou tocar essa vida? Até quando eu vou ter todo o tempo dedicado ao jornalismo? O jornalismo tem uma série de limitações para uma série de atividades. E eu queria fazer outras coisas. Eu queria ficar mais com a minha família. Eu tenho o privilégio de poder... Meus filhos muitas vezes viajam com a gente. E agora eu tenho neto. Eu queria viajar mais e queria fazer outras coisas, mas eu comecei a pensar nisso bem antes, porque a cabeça também tem que ser preparada. Por tanto tempo fazendo telejornalismo, apresentando telejornais, fazendo debates e outras coisas, a cabeça tem que saber, e aí, você vai ser feliz de outra maneira? Eu encontrei o caminho. Hoje, inclusive, nós estamos aqui abrindo os trabalhos da pizza do Faustão, oferecimento Bradesco. Pediu, aprovou, usou. E trazendo para a galera todas as informações a respeito das histórias de vida, como o próprio